Bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos juntos mais uma vez com muita alegria no programa Reflexões, com mais um texto do livro Antologia da Espiritualidade do Espírito Maria Dolores, ditado para Chico Xavier. Ele titula-se Deus Conta Contigo. Diz assim: Ouço-te às vezes, coração amigo, em torno ao bem, numa questão qualquer. Farei. Conseguirei, conta comigo, se Deus quiser, se Deus quiser. Mas não te alteres a pretexto disso. Se segundo a segundo, estrada a estrada, a vontade de Deus é revelada em bondade e serviço. Fito os quadros na gleba, campo afora, tudo que existe vibra, luta e sente. Serve constantemente, dia a dia, hora a hora. De alvorada a alvorada, o sol fecundo, sem aguardar requerimento, garante sem cessar o equilíbrio do mundo, do carro de luz no firmamento. A fonte, ao deslizar sincera e boa, passando, fazendo bem, dessedenta, consola, alivia e abençoa, sem perguntar a ninguém. Sem recorrer a humanos estatutos, nem filosofias enganosas, a laranjeira estende os próprios frutos, as roseiras dão as rosas. O lírio não se ofende nem reclama sobre a terra onde alguém deitou a raiz. Seja em vaso de estufa ou num trato de lama, desabrocha todo feliz. Assim no mundo, coração amigo. Faz o bem onde for, seja quem for. Em toda parte, Deus está contigo na tarefa do amor. Então devemos nos lembrar sempre disso. Vamos fazer aquilo que Deus espera de nós. Vamos florescer onde Ele nos plantou. Nós somos uma obra divina. Nós somos obra divina de Deus. Nós somos como o lírio. Vamos florir, vamos florescer. Estamos aqui para isso. Faça a sua parte. Vamos lá? Vamos juntos? Estude, trabalhe, ame, viva, seja feliz. Um grande abraço muito carinhoso, um beijo no seu coração e até o próximo encontro. Fica com Deus.